And greetings, everyone. This is the International Council for Small Business, ICSB. And my name is Ayman Terabishi. I'm the ICSB Executive Director and Deputy Chair of the Department of Management at GW. And this is the ICSB Exchange Webinars. Today is Monday, July 6th. I hope you had a great weekend. And let me introduce my dear colleague. And I'm excited about this because we're making a little bit of a history here this morning here. Professor Caio Flavio Steiner, and he is going to be leading a session in the Portuguese language. So this will be a first for ICSB in history-wise. We're doing a webinar in Portuguese. So you're making some history here, Professor Caio. And the title of the session is The Performance of Brazilian MSMEs in Pandemic Times, The Problems and Difficulties in Surviving and Growing. And I will not dare to say it in Portuguese. I'll leave it to you there. Caio, how are you? How are you doing? How's the family? Oh, they're doing fine. I'm doing fine too. Ayman, thank you very much for the invitation. I'm very glad to be here with you and all ISB friends. I'm very happy to make this first webinar in Portuguese. So I will change my language to my native language, all right? I wish you all a wonderful webinar, and let's move on. Bom dia, pessoal. E gostaria de agradecer ao professor Dr. Ayman Terabishi, diretor-geral do International Council of Small Business, pelo convite de estar aqui falando com vocês sobre uma pesquisa em andamento com os resultados prévios sobre o desempenho de MPS em tempos de pandemia, seus problemas e dificuldades para sobreviver e crescer, né? Uma pesquisa que ainda está em andamento, mas a gente tem aí alguns resultados prévios para serem divulgados para os colegas aí que estão acompanhando toda a problemática das nossas empresas, né? Então, nós lançamos um e-survey, já tivemos uma amostra de 220 respondentes no período dos últimos 90 dias. A coleta ainda está aberta, nós temos resultados parciais. E essa pesquisa foi muito interessante, porque a gente construiu construtos latentes, perguntas elaboradas em função de cada bloco, categoria de análise do Business Model Generation criado pelo Osterwalder. Então, os 9 blocos que analisam como é montado o modelo de negócio, nós utilizamos ele para que fosse explicado as mudanças que as empresas estão passando pela essa pandemia. O nosso questionário foi analisado e corrigido por especialistas na área antes da coleta. E a nossa pergunta de pesquisa, né, é quais foram as mudanças nos modelos de negócio das MPS nesse período de pandemia COVID, né? Que ainda estamos passando aqui o nosso lockdown, não é um lockdown completo, é um lockdinho, né? E tantas mudanças, como é que essas empresas estão percebendo, né? Então, aqui a gente tem o modelo padrão do Business Model Canvas, né, onde a gente tem a oferta de valor no meio. Do lado esquerdo, parcerias, chaves, atividades chaves, recursos chaves, que é a parte interna da empresa. E do lado direito, a parte externa da empresa com relacionamento, canais, segmento de clientes, com a parte externa, com que a empresa se relaciona, né? A parte inferior com estruturas de custo e fontes de receita. Então, assim, para cada um desses blocos foi construído uma série de construtos a fim de se perceber alterações nos modelos de negócio, se perceber o que foi utilizado, como entender como foi a mudança, né? Porque cada um desses blocos explica uma parte central, fulcral e primordial na explicação do funcionamento e da operação de qualquer modelo de negócio, um modelo reconhecido já e muito utilizado globalmente. Então,
Nós temos aí uma estatística descritiva, né? Nós ficamos preocupados a saber quanto tempo as empresas estão nativas. Então, assim, 43% dos respondentes estão acima de 10 anos, né? E somente 18% das empresas têm até 3 anos. Ou seja, a grande maioria já cumpriu aquela fase de mortalidade inicial, né? A maior parte das empresas são pequenas, constituídas de apenas um funcionário, 34%, sendo que, né, 25% delas têm acima de 20 funcionários. Né? Faturamento da empresa, né? 25% são microempreendedores individuais, até 81 mil. Né? 30% são ME, até 360. Né? 23% são EPPs e 20% são já limitadas, já são empresas médias grandes. Né? Quanto à oferta de valor, né? O que, que a empresa produz de serviços e produtos para a empresa, para o mercado, né? Qual foram as mudanças dela? Então, a empresa precisou modificar algum produto ou serviço após a pandemia? Né? 75% dos respondentes responderam que sim. Né? Sua empresa desenvolveu novos produtos ou serviços após a pandemia? Né? Também, 62%. Né? Sua empresa personalizou algum produto após a pandemia, né, para conseguir atender o mercado, 58% personalizou, mas 41% ainda não. Né? Então, assim, existe uma grande preocupação das empresas personalizarem, mas ainda não é 100%. Né? Após a pandemia, seus produtos ou serviços tiveram um desempenho melhor com relação à sua utilização pelos clientes, 40% das empresas dizem que não, 28% dizem que sim, e 32% igual, e se mantém igual, ou seja, a percepção é que não mudou muito. Né? Quanto à acessibilidade, né? Seus produtos e serviços ficaram mais acessíveis, né? 34% diz que diminuiu, né? 32% diz que aumentou e 32% se manteve igual, né? Então, ou seja, né, nessa questão de distribuição e acessibilidade, realmente mexeu muito com a questão da empresa, né? Para as empresas abertas, fechadas, ou a questão de digitalização ou não, né? Sua empresa precisou alterar o preço de venda, né? 42% não alterou o preço. 27% aumentou apenas alguns produtos e serviços. E 42% não alterou o preço. Né? 27% alterou o preço de alguns e 23% diminuiu o preço. Né? Ou seja, alguns tiveram que realmente, de fato, partir para a liquidação. Principalmente produtos duráveis, né? Ou não essenciais. Né? As empresas passaram a oferecer mais conveniência aos clientes, né? Então, conveniência, né, na área de vendas, distribuição, atendimento, sim, 55% passaram a oferecer maior conveniência. Né? Então, assim, quanto à oferta de valor, a gente chega à conclusão que a maioria das empresas alterou ou mudou o produto, a maioria das empresas criou novos produtos, trabalhou a personalização, aumentou a conveniência e pelo menos 50% alterou ou baixou o preço de alguns ou todos os produtos. Né? Quanto aos segmentos de clientes, né? Sua empresa desenvolveu alguma estratégia para identificar as necessidades do cliente durante a pandemia?
69% da empresa, quase 70% dos respondentes procuraram identificar. Sim, tiveram uma preocupação em entender o cliente, né? Identificaram mudanças no comportamento do consumidor, 82% perceberam mudanças no consumidor. Tem coletado informações dos clientes, né? 68,9%, 70%, ou seja, entender o que aconteceu com o cliente foi uma prerrogativa, foi uma ação essencial na vida do entendimento desses clientes, né? Durante a pandemia, né, a empresa buscou novos clientes, né? 51% manteve seus clientes atuais, né? 25% buscou novos segmentos e 23% continuou vendendo apenas para os mesmos clientes. Né? E 50% manteve os atuais e buscou os novos. Né? Durante a pandemia, sua empresa precisou realizar adaptações para acomodar as necessidades do cliente. Com sim, a empresa precisou realizar uma série de alterações, 35%. Em partes, 49%. 14% não precisou realizar adaptações. Né? Ou seja, todo mundo, todas as empresas, de fato, tiveram que ter uma agilidade grande para se mexer e fazer as alterações para acomodar as necessidades dos clientes. Então, durante a pandemia, sua empresa conseguiu identificar mudanças nas características? Sim, com quase 70%. Quanto ao comportamento do consumidor, né? Pensando na sua empresa, você diria que, né, o que aconteceu com o seu cliente, né? Mudou, o consumidor passou a exigir mais da empresa, né? O dinheiro ficou mais escasso. O consumidor, de fato, necessita fazer compras que tenham um maior custo-benefício, ganhem um maior valor, tragam um maior valor para ele, passam a exigir mais da empresa. Assim como resumo dos clientes, a gente, né, as empresas procuraram identificar mais as necessidades do cliente, perceber as mudanças do comportamento do consumidor, coletando novas informações. Somente 25% procuraram abrir novos clientes, né? 49% das empresas precisou realizar adaptações gerais e 41% dos clientes passou a exigir mais das empresas. Quanto aos canais de distribuição, ou seja, como os produtos chegam aos clientes, como eles são distribuídos, estratégia de distribuição, quais são os canais, as empresas, os parceiros que fazem com que o produto chegue ao cliente, né? O conhecimento do cliente sobre produtos e serviços aumentou ou diminuiu, né? Para a maioria das empresas continua igual, sendo que para 40% aumentou, ou seja, os clientes estão mais seletivos, né? Sua empresa conseguiu avaliar a proposta de valor, né, para atender os seus clientes? A resposta parece ser unânime, com 70% sim, mas questionável esse tipo de pergunta, por ser uma autoavaliação, né? Durante essa pandemia, quais os recursos que têm sido mais utilizados para fazer pedidos por fornecedor, né? A grande maioria é virtualmente por telefones, né? E por meio de aplicativos dos fornecedores. E depois por e-mail e o WhatsApp, né? Indo até o fornecedor também, né? Mas assim, a gente percebe o quê? Que há uma grande virtualização dos processos de compra, seja ela por telefone, seja ela por WhatsApp, seja ela por compras em site, né? Ou seja, a gente aumentou o conhecimento do produto, a gente
o atendimento digital virtual aumentou, os clientes têm comprado seus produtos e serviços por meios digitais, telefone, WhatsApp, site, né? Evitado o presencial, assim como, né, a questão do pós-venda também tem aumentado ele virtualmente. Né? Ou seja, todos os processos de atendimento e de relação com o cliente têm partido para uma transformação digital pesada e rápida. Né? Se antes a transformação digital era uma questão de vontade, agora ela passou a ser uma necessidade. Bom, relação com o consumidor. Né? A maior parte das empresas, né, de fato, aumentou a sua assistência aos clientes. Aqui foi uma escala Likert de 1 a 5. Não concordo, até concordo totalmente. Tá? Boa parte delas concorda e concordo totalmente. Aumentou a assistência aos clientes. Então, né, a gente já tinha visto a preocupação com o cliente nessa hora, né, de diminuição de vendas, né, de redução de consumo, é muito pesada. Né? A empresa aumentou a assistência individual aos clientes? Sim. Né? Não só aumentou ao cliente, mas o atendimento individual, pessoal, também aumentou. Né? O cliente preferiu escolher produto e serviço por conta própria? A grande maioria diz que não. Não? Ou seja, a questão da pessoalidade, né, do tratamento pessoal, de falar com as pessoas, de se relacionar, seja por voz ou escrito, ainda tem uma importância muito grande em micro, pequenas e médias empresas no país. Né? A gente vê que a questão de compra por site é grande, mas o relacionamento de pessoas falando, escrevendo, o fato de ter uma pessoa do outro lado na linha ainda é importante. Aumento dos serviços automatizados. Né? Uma percepção geral que aumentaram a automatização dos serviços, mesmo porque nós vamos ver adiante, houve uma redução da utilização de recursos humanos. Né? Durante o período da pandemia, a empresa passou a atuar com maior presença na sua comunidade local. Né? A princípio, né, nós pesquisadores achamos que as empresas micro e pequenas iam ter um foco com a comunidade local muito grande e o número foi muito reduzido. Então, aquela máxima de compre do pequeno, compre localmente, foi muito pouco explorado pelos empreendedores de uma maneira geral. Politicamente, ele tem sido um pouco usado, mas de maneira pelo empreendedor, muito pouco. Né? A utilização de cocriação para atender necessidades dos clientes. Né? Podemos perceber que, como há uma preocupação com mudança no comportamento do consumidor, as empresas utilizaram a cocriação, né, como estratégia de adequação às necessidades dos seus clientes. Né? Então, o que a gente percebe aqui, né, com a relação consumidor? Aumentou a assistência ao cliente, né, percebeu-se mudanças na assistência individual ao cliente, as empresas pouco se envolveram com a comunidade, boa parte delas precisou realizar adaptações gerais e a maioria dos clientes passou a exigir mais das empresas fornecedoras. Né? Quantas atividades chaves? Né? O gerenciamento de produtos e serviços. Sua empresa aumentou o foco? Né? Sim. Né? Nos períodos onde que há uma crise muito grande, todo o gerenciamento
dos produtos e serviços passam a ser mais restritos, né? A empresa desenvolveu novos produtos e serviços, sim, mas numa proporção não tão grande, né? Durante o período da pandemia do coronavírus, com relação à estratégia de venda da sua empresa, né? 46% aumentou a abordagem de vendas, ou seja, se de um lado o mercado ficou reduzido, né, a agressividade da área de vendas teve que ser aumentada para que pudesse garantir o seu faturamento. Né. Com relação aos investimentos em estratégias de marketing, né, 39% disse que aumentou os investimentos, né, 33% se mantiveram iguais, né, 16% diminuíram, né, talvez problemas de caixa. Né. Atividades chaves, né, o processo de entrega mudou, né, a questão logística mudou, 60% disse que mudou. Né. O atendimento ao cliente ficou prejudicado, a maioria acha que o atendimento não ficou prejudicado. Né? O cliente não saiu em prejuízo com essa situação. Né? Ou seja, as empresas ficam tranquilas quanto ao atendimento ao cliente. Bom, com relação às atividades chaves, né, houve então um aumento no foco do gerenciamento, um aumento na criação de novos produtos, um aumento nos gastos das ações de marketing, alterações na logística de entregas, né? Os processos de gerenciamento mudaram, os recursos-chave mudaram, né? Os recursos-chave mudaram, volta aqui um pouco, perdão. A empresa de recursos-chave aqui, atividades-chave, né? Sendo que, né? Nós temos aí a questão de recursos-chave. Durante a pandemia, a empresa manteve a quantidade de recursos intelectuais, planejamento, organização, controle. Ela também manteve a quantidade de recursos físicos, né, equipamentos, carros, escritório, fábrica, né, e diminuiu, né, a questão de recursos humanos, né. É notório a gente perceber a diminuição de recursos humanos via demissão, via o patrocínio de bolsa de pagamento de folha de funcionários via INSS e empresas, né? Pesada a situação, né? Quanto a parcerias-chave, né? O número de intermediários de vendas para conquistar mais clientes se manteve, né? 18% aumentou, ou seja, alguns tiveram que aumentar o número de intermediários aí para manter, para aumentar os seus clientes, e 20% diminuiu, né? Quanto a fornecedores, né? 47% manteve o número de fornecedores, 36% diminuiu, né? Acho que deve ser até inclusive em função de problemas de caixa, não está se aprofundado nessa pesquisa ainda, e 16% aumentou, né? Durante o período, se a empresa precisou utilizar fornecedores complementares, 66% diz que não, 33% diz que sim. Quanto a compartilhar responsabilidade com os parceiros para atender clientes, né? 57% das empresas dividiu responsabilidades com os parceiros para atender os clientes, 42% não. Ou seja, a necessidade de parcerias, de relações simbióticas nesse período aumentou consideravelmente. Né?
Seus principais parceiros trabalharam de maneira colaborativa e compreensível durante o período da pandemia, ou seja, né, foram parceiros, 85% afirma que sim. Né? O que demonstra que as empresas, todas, a grande maioria das empresas, teve uma percepção que o problema é comum a todos. Né? Bom, quanto ao item fontes de receita, né, foi perguntado se a empresa precisou vender algum ativo. Né, 13% respondeu que vendeu ativos, 86% ainda não vendeu. Né, sabendo que hoje, para você fazer liquidez em qualquer ativo, você vai ter que oferecer tudo num preço muito baixo, porque falta liquidez no mercado. Né? Então, complicado vender ativos. Precisou de empréstimo financeiro? Né? Sim, e consegui realizar o empréstimo, 12%. Sim, mas não consegui, 19%. Não, 68%. A percepção dos pesquisadores que esse número aí vai se alterar em função que no curto prazo as operações do Pronamp de incentivo do governo federal ao financiamento de empresas só chegou às grandes empresas, ainda não chegou nas micros, está empossado nos bancos. Existe uma reclamação das associações comerciais, das federações industriais e do SEBRAE, esse dinheiro está empossado, não chega. E de outro lado, eu acho que a fase inicial as empresas não fazem grandes pedidos de capital de giro, mas no longo prazo será extremamente necessário, porque a mortalidade de empresas tem sido muito grande. Né? Quanto a fontes de receita, né? Por incrível que pareça, 48% diz que aumentou, 10% diminuiu, 32% diz que se manteve igual, né? E 8% diz que não divulga. Nós percebemos que pelo tipo de segmento de empresa, né, esse número aumentou porque muita gente desse hall de pesquisado trabalha com entregas de alimentos. Por isso essa distorção nesse número. Quanto a custos fixos, né? Apenas aqui uma pequena parcela teve aumento de custos fixos, né, que concordam totalmente, ou concordam, né, aqui 7,8% e 5,5%, não, uma parcela menor teve custos fixos, uma parcela um pouco maior tiveram custos variáveis aumentados, né? E isso aí, fixo e variável, né, a gente percebe em custos totais. Ou seja, a gente não vê grandes alterações de custo ainda. Ou seja, o processo inflacionário não foi igual e não foi grande para o rol de empresas. Né? No que tange, estamos chegando ao fim aqui, né, algumas considerações gerais, né? Vou deixar o prazo maior aqui para perguntar. Né? A gente percebeu que considerações finais, né? Agilidade e assertividade nas mudanças é uma questão de sobrevivência, né? Principalmente, né, nas micro, pequenas e médias empresas. Né? Se você ficar parado, você não sobrevive. Né? Então, e a gente percebeu que essas empresas, como maioria, até uma boa parte delas aumentou as vendas, que a agilidade foi uma questão fulcral, né, na sua manutenção, nessa questão de crescimento e sobrevivência. Outra coisa que foi fulcral é a transformação digital. Né, processos, pagamentos, distribuição, tudo em modo acelerado. Né, o que antes era uma procura, um desejo, passou a ser uma questão de sobrevivência.
Né? Quanto à questão de gerenciamento, né? Percebe-se um gerenciamento do fluxo de caixa efetuado de modo severo, renegociações de contratos, de bootstrapping em geral, né? E um aumento na busca de compressão do comportamento do consumidor e suas mudanças e posterior adaptações às novas realidades. Né? Então, de fato, a gente percebe que a gente tem que ter um olho para dentro da operação sempre, né? Um olho na transformação na modernização, no outro, no controle, na avaliação e na auditoria de processos e negócios, ao mesmo tempo que a gente não pode abandonar o mercado, né? Ou seja, todas aquelas grandes máximas da gestão e da administração, elas são presentes e fazem parte da percepção do dia a dia e dessa transformação pandêmica. Né? Essa mudança nos planos de negócio, ela só mostrou que em tempos de crise, né, tudo vai mais rápido. Né? Ou aquela máxima que quando a água bate na bunda, o sujeito aprende a nadar. Né? Então, de fato, a gente tem aí possibilidades interessantes, né? Nós estamos aí com essa pesquisa ainda aberta para captar um maior número de respondentes, ainda está com 220, mas a gente quer praticamente dobrar esse número para ter um número um pouco mais relevante. E estou aberto aí para responder questões do público que esteja participando e que tenha dúvidas a respeito da metodologia ou dos resultados apresentados. Eyman, I think I'm ready to open for questions. Great. With okay. The audience. Wonderful. We have Carlos, Dante, Gilberto. Why don't I'm going to allow them to talk so it makes it easy for everybody so they have audio. So you all have, Gilberto, you all have audio speaking here. So if you want to speak, you can just jump in and ask some questions here. We're a small group here, so this is good. So go ahead, Gilberto. Okay. Eu trabalho com o professor Caio na FATEC Sebrae, somos colegas, né? E eu gostaria de saber, em relação à distribuição geográfica da pesquisa que vocês estão chegando na metade, né? Pelo que você comentou aí, ela abrange o país inteiro, está focado apenas em São Paulo? Como que está distribuída a pesquisa? Gilberto, bom dia, prazer em falar com você, faz tempo que a gente não se fala. Igualmente. Quanto à distribuição geográfica, a gente lançou esse survey para vários meios e nas redes sociais, em diversos grupos do Brasil inteiro. A gente tem respondentes do Brasil inteiro, mas se a gente focar a relevância dos maiores números, se for levantar lá dos 220 nomes respondentes, 200 pertencem ao estado de São Paulo, sendo que mais ou menos uns 80 a Grande São Paulo. Então, eles estão concentrados aí no estado de São Paulo. Lembrando que o estado de São Paulo representa ao redor de 33% a 36% do PIB brasileiro. Legal, Caio. Obrigado pela resposta. Opa. Eu achava que teria um pouco mais fora de São Paulo, né? Mas infelizmente, a gente não conseguiu muitos respondentes fora daqui, apesar de todo o esforço evidado por mim, pelo professor Roberto Padilha, na captura de dados fora de São Paulo. A gente tem
todo o Brasil, mas não tem na quantidade desejada. Não é relevante os dados fora de São Paulo, professor. Obrigado, Caio. Hermanto, Dante, Phil. Any other questions from Dante or Carlos? No other questions here. So Caio, tell us kind of what's the status on Brazil MSMEs and education? Is it more focused on entrepreneurship or small business in the universities? We have, regarding in universities, they are focused on entrepreneurship. Regarding the small business, they're just one postgraduate course in business with focus in small business, that where I'm doing my doctorship. It's here in a city nearby São Paulo called Campolim Paulista Unifacamp. About 30 years, there's a strong development of the entrepreneur discipline in the majority of the courses in Brazil, especially engineering and in business. All of them practically have entrepreneurship discipline in their curriculums. But, let's see if there's any more questions from anybody. Go ahead, Kaya. But especially for a small business, only small courses done by SEBRAE, that's our small business bureau here in Brazil, that has this focus for a small business. In general, in universities, the focus is on entrepreneurship. That's usually what I see also in other places. Small business is not popular, but entrepreneurship is. But in reality, what we all know, that there's the economy is 98-99% small business, but entrepreneurship seems more sexy or more exciting. In my course, in the course that I coordinate in FATEC SEBRAE, we have a management course with a focus in entrepreneurship. But in the reality, what happens? We don't have students that have technical skills to build computers and nanotechnologies and something like that. So they build, they start building and start initiate small and common business, brick and mortar. And we don't have it. Let me say, we don't have this focus on small business. But the students, we have a strong group of students that open their own business when, by the time they are studying, making their university course, and they open their small business. But it's not focus on small business, it's focus on entrepreneurship at all. That makes total sense here. Okay, any other questions or comments? No, I think we're good. I think this is on a Monday morning, is good to go. Caio, I really want to thank you for your time and effort. I know you put a lot of work on this, but we also have you coming back for our academy, Youth Academy here. So I'll see you very soon here. And we'll bring you back. But this one, I just wanted to make sure that we have history with Brazil here. And we did our first webinar in the Portuguese language. So I'm really delighted with this. I want to thank you. Right. I want to thank Hermanto. I want to thank Gilberto. I want to thank everybody else that joined us, Carlos here.
Have a wonderful rest of the week here, and please stay safe. Take care, everybody. Okay, thank you, Ayman. Thank you, all ISSB friends. I wish you a wonderful week, and I meet you next week on the team course. Take care. Bye-bye. Take care. Bye-bye.